Do Paraná, a gente comprou ingresso em branco, a gente não sabia que ia ser o Brasil. Mas a gente confiava na seleção que ia passar em primeiro lugar. Passando em primeiro, jogaria aqui em Porto Alegre. Então a gente foi lá, garantiu o ingresso e comprou. E deu tudo certo. Tá muito legal, muito bacana. A gente já foi conhecendo mais estrangeiros, chineses, paraguaios, uruguaios. E vamos ver como vai ser, tá? Sendo bem acolhedor, estamos gostando bastante. A torcida, tudo assim, é um outro ambiente, é muito legal. E o pessoal, assim, muito acolhedor aqui. Tanto que a gente conheceu bastante gente aqui, que é super legal. Vai, Brasil! Eu sou paraibano, de João Pessoa, e moro em Recife. Estamos seguindo o Brasil, fomos para São Paulo, fomos para Salvador, São Paulo de novo. E se o Brasil deixar, a gente vai até o Rio de Janeiro. Do início até o fim, até a final. Do início até o fim, falta o Brasil ajudar. Não, eu sigo a seleção. Ano passado era a Rússia, ano passado foi na Rússia e agora é no Brasil. A gente vem de Durfo, Santa Catarina, próximo a Criciúma. A gente fez uma viagem bem legal, agorizada, tudo gente boa, os amigos, todo mundo aí. A gente tá numa expectativa grande, o Brasil vai ganhar, vai sair classificado hoje. E é isso aí, vamos Brasil! O cara da seleção é o Everton do Grêmio, né? Tá levando nas costas o time aí. Vale tudo a pena ir pra ver o Brasil ganhar o jogo. Hoje aqui é todos os táxis do Brasil pra torcer, né? Ah, hoje todos é todo junto mundo pra... junto, né? Na torcida aí pelo Brasil. Se botar o Paquetá no meio é 5-0. Certeza. E representando o Flamengo aqui, ó. Torcedor do Flamengo. Opa! Flamenguista aqui, ó. Esse aqui também é flamenguista, não é? E a gente decidiu, vamos fazer uma viagem e a gente é apaixonado por futebol. São três Fortaleza, um Cruzeirense e a gente... decidiu vir pra cá, vemos os jogos, vimos a passagem, deu tudo certo, a gente conheceu a gente em Porto Alegre e deu tudo certo aqui, a gente tá ficando na casa de uns amigos e hoje a gente viu o movimento tá aí, a gente tá fazendo uma festa e espero que o Brasil ganhe 3-1, meu palpite. Antes de ir pro Grêmio nas categorias de base, sobre a era do Fortaleza, mas infelizmente como Fortaleza não tem tanto dinheiro, tanta estrutura, ele foi pro Sul, mas ele é um pedacinho nosso, já vimos ele em praia lá em Fortaleza, sempre tá lá, então ele é nosso, ele é de casa, ele tá em casa lá. Olê! Es malo, a la que ganemos, repitamos lo del 2015 y le dejemos a Brasil afuera. Esa es la esperanza, la ilusión. La esperanza. Sí. Sí. Como en las últimas dos veces. Sí, ojalá que repitamos eso. Muy bonito, sorprendente el estadio moderno. Ahora la esperanza de entrar. Nosotros venimos sin entrada, sin boleta, ahora estamos empezando a buscar. Están buscando. Sí, estamos buscando, ojalá que sea milagro y entremos. O que a senhora está achando da Copa América aqui em Porto Alegre? Está conseguindo aproveitar? Não, tá ótimo para nós aqui que moramos na frente da arena. A gente está ganhando uns money bom também, né? Estacionando o carro. E eu por ser brasileira e Brasil, tá ótimo para nós aqui. Como é que foi até agora? Já vieram aqui peruanos, uruguaios? De Uruguai, peruanos. Os argentinos são maravilhosos. É? A gente gostou muito porque a gente conseguiu estacionar bastante carro. É a torcida mais agitada. E hoje é o Brasil, Zil. Muita gente mesmo, então não tem o que se queixar. Foi muito bom, tá sendo muito bom o nosso movimento. Já passou por aqui peruano, uruguaio, argentino. Quem é que consumiu mais, vamos dizer assim? Os argentinos. E a senhora tá tendo que falar um pouquinho? Como é que tá sendo assim? Não, é bem tranquilo o espanhol deles. Sinceramente, esperava um público, mas não tão grande. Bastante demanda de serviço, né? A gente até é o único bar que abre dia de semana aqui, para nós aumentou 80% o movimento, né? Está sendo bem bacana. A quantidade de gente de diversos lugares estão vindo, né? De diferentes nacionalidades, chinês, japonês, argentinos, peruanos, uruguaios. Bastante legal, porque a gente às vezes ouve falar desse povo, né? Do pessoal, mas não conhece, né? A fundo, né? Começou meio que a arranhar um pouquinho o inglês com eles, né? E eles queriam experimentar o feijão nosso. Eu tenho muita curiosidade aí, comendo feijãozinho ali, o feijãozinho da avó. Gostaram? Gostaram também bastante. 58 foi Pelé, em 62 foi o Mané, em 7-0 o Esquadrão, primeira sempre campeão. Olê!